jogaram ela, certeza. Ela ainda pediu socorro para uma mulher que passava lá. Outro trecho da conversa indica que 3 homens participaram do crime. Ela estava dentro do carro com eles. Daí, jogaram ela para fora do carro e ela tentou correr. Um deles deu uma rasteira e ela caiu. Daí, veio um outro e colocou o álcool. O terceiro ateou fogo e deu a facada. A mulher, que revelou os detalhes do crime, foi ouvida pela polícia e disse que obteve as informações de um grupo em uma rede social. Nós fomos até a delegacia de Almirante Tamandaré, que atende Campo Magro, mas o delegado responsável pelo caso estava de férias. Com boa parte do quebra-cabeça em mãos, a família quer agora que a polícia agilize o inquérito. Ninguém merece uma morte desse jeito. Só que ela não merecia ser morta desse jeito tão nova. Sabe? Ela não tá sendo mandada pra ninguém. Eu tive durante o show da dupla Maiara e Maraísa, da Marta Cruzada, que se entra no Rio de Janeiro. As cantoras estavam no palco cantando quando veio. Olha o tiro, minha gente, olha o disparo. Quando eles entenderam do que se tratava, aí virou um pandemônio isso tudo. Volta com esses detalhes, a Janine Borba vai trazer as notícias do Boletim do Jornal da Record. Primeiro é com você, Janine, depois eu volto. Fala, maravilhosa! Olá, boa tarde para você. Começa agora mais uma edição do Jornal da Record. A Fiocruz é autorizada a produzir a primeira vacina 100% brasileira contra o coronavírus. E parece recuperar as vendas de antes da pandemia. Agora, no Jornal da Record. Oferecimento Bradesco. Abra sua conta grátis pelo App. A Fiocruz vai produzir a primeira vacina contra o coronavírus 100% brasileira, mas com tecnologia da AstraZeneca. O insumo será produzido no Rio de Janeiro. Boa tarde, Silvestre Serrano. Quando é que deve ser entregue para o Presidente? Boa tarde, Janine. O imunizante feito pelo insumo nacional já deve estar sendo produzido este mês e liberado para o Ministério da Saúde a partir de fevereiro. De acordo com a Anvisa, o produto nacional manteve o mesmo desempenho do importado, que estava sendo utilizado na fabricação das vacinas. Essa transferência de tecnologia está no contrato entre a AstraZeneca e a Fundação Oswaldo Cruz. Janine. Que bom isso. Obrigada, viu, Silvestre? O Ministério da Saúde confirmou o dia 13 de janeiro como a data para a chegada da vacina pediátrica da Pfizer ao Brasil.